Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Continuando nosso jogo com o Brasil. Nós vencemos a Segunda Guerra Mundial contra Áustria, Reino Unido e Rússia. Agora é pegar e trazer as nossas tropas de volta para casa e treinar, retreinar as que morreram. Além disso, nós temos que terminar essa guerra com o Chile. No entanto, quem está na liderança da guerra é o Uruguai. Incrivelmente, tem 120 de militar. Ok, tudo bem. Eu diria que o Uruguai seria a segunda maior potência militar da América do Sul, mas vamos lá. Os cercos continuam, então, enquanto isso, vamos seguir. Aí o Churcote pronto. Ah, sim, deixa eu ver aqui. Vamos trazer esse monte de barquinho para cá também. Algum que eu esqueci? Para cá também. E. Deixa eu, ah, sim, tem essas minhas tropas aqui. E o Uruguai também pegou e enfrentou de igual para igual um exército dos britânicos. Tranquilo. Fora isso, deixa eu ver o que eu. Ah, sim. Questão dos. Os países aqui. A Venezuela está com 100, deixa eu ver. Tem crise em alguém? Ah, todo mundo neutro, então dá pra tirar. Uruguai. Ah, os Estados Unidos estão cordiais. Vamos banir eles primeiro. No Sião. Sempre sem um ponto. Hungria. Vamos novamente banir os Estados Unidos, Egito, não tem quanto suficiente, no Equador. Equador tem que aumentar os pontos, tá. Eu vou ter que dar um jeito nessa. Isso aqui eu já vi que não vai, por causa de Galápagos, não vai rolar a Gran Colômbia aqui. Então, peraí, vou pegar um desses. Exércitos aqui e vamos retomar isso aqui. Isso. Bom, Uruguai mudou para militar industrial complexo. Mais uma alarma factory. Cut. Desmobilizando. Ó, oh, Uruguai, terminou a guerra. Cutil dá um size. Ok, então vamos voltar também. Estou. Deixa eu pegar esse aqui e mandar pra cá. Vou mandar pra cá. Isso. Certo. Então, finalmente saímos da guerra. Agora, finalmente, minha fama vai começar a baixar. Eu tô precisando. Frente 8 me foi ampliado.
Rio também. Zanzibar. Só para garantir, vou aumentar nosso pinhão aqui. Mais um Chur Fun Chur. Mais um licor. Tá. Todos aqui, vamos. Vamos voltar para a África então. Mais um Luxury Clothes. Mais uma Team Parts. Minas Gerais. Tá, só São Paulo e Transvaal que ficam. Então, peraí. Paraná. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Sul. Maranhão. Isso. Minha aliança com o Paraguai, tudo bem. 6 mil. Nossa. Ah, claro. As reparações de guerra. Isso vai ser muito interessante agora. Agora dá até para baixar as taxas. Vai até tirar o imposto de importação enquanto isso. Dinheiro não vai faltar agora. Horrores. Não é que eu ia atacar eles ali, mas... nem precisou, volta para cá. Fixed Intramonetary Exchange Rates. Mais um de taxa de eficiência, mais um Clipper Shipyard. Mais um Winery, mais um Ammunition. Rebeldes aqui na Hungria. Ah, tinha. Mais um Electric Gear. Ué, considerando que nós estávamos em guerra, até que eles não. Que o Reino Unido não me odeia tanto. São Paulo já está com 5%. Ok, então, ah não, essas outras aqui, achei que tinha sido... Alternative Plans, mais velocidade dos exércitos, bom. Ok, o que que sobrou aqui? Esse aqui tá completo. Bom. Vou ter que dar uma reorganizada neles. Mas tudo bem. Peraí. Esse aqui eu vou precisar de mais um guarda e um cuirasseiro. Mais líderes, vamos lá. Fica que acesso. Vai firme. Como assim eu me tornei o primeiro militar? Ah, claro.
Ok. Estamos atrasando a indústria, então. Vocês dois me deixam aqui? Onde é que eu deixo? Ah, não. Um aqui vai lá para um Lund. Não, não vai não, peraí. Calma lá. Por que eu deixo esse povo aqui agora? Tu vem pra cá. Vocês dois pra cá. Ah, fica. Fico aqui mesmo. De que maneira, vou pegar esses dois e vou mandar. Dá os dois pra cá. Ó, vem pra cá. E reformar essa minha frota. E vai demorar um pouco até. Pra poder declarar a guerra de novo, então. Era frota. Ok. Eu também venho pra cá. Não. Salvador. De qualquer maneira, eu não tava ampliando, mas vamos ampliar todo esse porto de uma vez. Pelo menos acho que até o nível 5 todos. Aqui de Portugal, calma lá. Ok, mal tem Porto aqui. Banda Sé e só. É, só, eu acho. Deve ser. Não, bem quinhoca, toquei. Intervir. Ele não chegou aqui ainda. Por que ele parou? Deixa eu pedir acesso aqui. E já que isso aqui não vai dar em nada. Castro Electrofeed, ok. Quero Rusk Access, Life Earn. Mandei as frotas pra lá? Mandei. Estourei totalmente. Limite naval. Certo. Vamos juntar tudo numa só. Depois eu. Vejo. Vamos livrar dos Manowar.
Vamos lá. Porque o Clippers é forte ainda. Vamos livrar desses também. Primeiro não. Vamos lá. Sessenta e oito. Sobraram 30. Fazer mais um tão forte. 15. Não, 12. Ah, pelo menos mais 18. Deixa eu ver. Quatro, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Isso. Precisamos mais, enquanto tá bom. Nós vamos querer melhorar relações, base naval dele concluída. E só falo 3 aqui, que eu preciso fazer esse aqui. Ou não, os outros também estão. Ok. Ótimo, começamos a... aqui no Equador. Estão equipando em Debre Marcos, ótimo. Já ficou pronto? Não. Ainda não, tá. Estão fundo com túneis, com os banidos do Egito de novo. Crashing Accident. 30%. Sim, vamos lá. Vamos forçar a reforma. Cadê? 30%, ótimo. Por aqui? Não. Nossa, onde é que eu saí o carinho? Pra cá. Chile querendo melhorar relações, vamos. Por que o Chile não tá na minha... Ah, porque eu tava... Eu tenho truque. Ok, mas vamos melhorar relações. Mais uma mapa concluída, vamos para o nível 4 também. Não tem nível 5 ainda. Não. Bom, agora vou esperar para pegar o outro primeiro. Azar. O orco caiu. Isso também.
Reforma. Ó, social, agora, o que vocês estão pedindo? Minimum wage. Então vamos votar no minimum. Cadê? Minimum wage. Ah, vamos esperar se completar isso aqui. Um monte para ser feito aí. Equal opportunities. Para vocês, capitalistas, os artesãos. Ah, vamos favorecer os artesãos, claro. Demora para sair mais coisas, então vamos trazer para cá já. Aeroplane concluído. São Luís Electrified, ok. Um banido do Sião, ok. Um caiu, vamos dar um jeito nesses rebeldes. Daí vim aqui para Zamora. Eleições novamente? Tudo bem. Quanto isso? Deixa eu ver. Uma olhada. Não tem investimentos no exterior. Vamos começar a fazer isso agora com o dinheiro sobrando. Está todos em três aqui, será? Dois aqui, está um. Está um. Está um. Dois. Um estado vazio. Não. Ok. Nossa. Enfim, por enquanto eu acho que é isso. Obrigadão para quem está acompanhando. E até a próxima. Ah, não, pera aí. Antes que eu me esqueça. Vamos pesquisar anti-rationalismo. Como eu tenho 16 mil pontos. Vai dar quase para completar logo, então. Isso é bom. Muito bom. Agora sim. Obrigadão por quem está acompanhando. E até a próxima.